Mas é o melhor momento, mas eu tô muito mais ciente, maduro, muito mais experiente, muito mais maduro, muito mais responsável. Vai nos bagulho certo. E assim, porra, apresenta um puta programa legal na TV Cultura, que até o Rafael Cortez fala que é. Porra, Arley, cara, se tem alguém que se deu bem, foi você, por causa disso. A galera pensa. Passa de que horas, ó? Que eu vou assistir, cara, essa passa, muito. Passava todo dia às 8h30 da noite. E agora tá? Agora passa de sábado, porque mudou toda a diretoria, eu não tô ligado como tá, mas tem tudo no YouTube também. Ah, legal, né? Que você colocaram passa. Agora. Assim. Ele tá na TV nem sabe. Você sabe o dia que passa. Não, cara, por quê? Porque eu não encano, velho, já fiz. Já gravei. Gravou, acabou. Entendi. Eu não fico, eu não dá pra ficar pirando, cara, eu tenho que pirar no meu presente, é isso mesmo. Pirar e continuar fazendo coisa nova. Exato, cara. Então, por exemplo, eu tô com tesão de estar aqui agora, tá boa da hora, beleza. Amanhã é um negócio novo. Amanhã tchau. É um negócio novo e bora. Uhum, bora assim, lá. Isso, pra mim, é uma coisa que eu aprendi desde criança. Então, assim, eu levo pra vida. E aí, parece fake, tá ligado? Parece. Então, parece que você fala, cara, não é possível. Vai dar de louco. E sabe o que acontece, cara? Muita coisa que eu conto da minha vida, é que as pessoas ficam sabendo, que eu também não fico contando. Mas, assim, fica... Caraca, uai, pô, é verdade isso, velho? Ah, então você... Calma aí, você... Vai, cara, fui intérprete quando o Bill Clinton veio pro Brasil pela CNN. Você foi intérprete dele? É, fui intérprete da CNN. Eu não sei quem ele é, mas o nome dele é muito Bill foda. Bill Clinton era presidente dos Estados Unidos. Então, assim... Só isso. Você pode até comer, uai. Mas são várias coisas que, cara... São legais, mas não quer dizer nada. Mano, eu tô falando não, isso do coração. Quer mano. Dizer um baguizinho. Não, calma, velho. Calma, eu juro pra vocês que eu não acredito nisso. Não. Não, eu não deixo. Aí também, por isso que eu não entro em polêmica e por isso que talvez eu não faça sucesso. É uma louca. Se eu ficasse com raiva dele, eu não ia xingar ele nem nada. Não dá pra você xingar o cara porque dele. Porque para pra pensar. Para pra pensar. Nossa, não dá mesmo. É por isso que eu não faço sucesso, eu acho. Né, assim, e não é uma coisa que me encana também, né? Tô falando assim de coração. E aí, então, calma, o dia que eu fiquei depende mais. Depende o que é sucesso pra você. Falo, é não, mas eu tô falando pela visão dos outros, né? Tá. Porque fala assim, ah, quantos seguidores você tem? Tenho, sei lá, 30 mil, 28 mil. Mas já fiz muito mais do que a gente que tem 5 milhões. Sim. Deixa eu te falar uma coisa. Sim. Você ama fazer ventríloco? Pra cacete. E você vive disso. É. Isso é sucesso. É sucesso. É isso, cara. Isso é sucesso. Isso é muito sucesso. Só que ele já foi. É, fora tudo que ele já fez, mas sim, por isso que eu falo, é relativo, não tudo é só tudo isso aí mesmo. Pra mim é muito sucesso. Sucesso é você tipo, ser realizado. Tipo, sua filha vai, você já trocou ideia com ela sobre todas essas coisas, né? Claro, pô. Mas tipo sim. Assim, tipo, sua filha tem um pai foda, tipo, tá ligado? Ela é, cara, ela fala que tem orgulho, então eu fico mó feliz. O primeiro show que eu fui fazer, lembra esse um ano depois que eu fui fazer o show nos Estados Unidos? Eu levei ela, cara. Nossa, pra assistir, cara. Ela ficou na primeira e ela cadeira. Ela era pequenininha, não. Ela era, não. Ela já não era. Eu acho que não. Bom, não sei, então. Mas ela tinha... Não tem que falar de dado com ele. Esqueça disso. Mas ela... Mas ela tinha carai, seus 20 anos já. Será que é filho ou filho? É filho. Sabe quem foi a mãe? E aí foi, cara. Foi, rolou. E aí eu não sabia. Quem abriu o show foi o Jeff, né? Lá. E eu que fechei ainda. Bom, beleza. Mas eu tô falando de outra coisa. Tô falando De tudo. Mas assim, só primeiro, como eu encaro a vida. Então assim, o Vilela me zoa pra cacete. Sei lá quem. Foda-se. Outra coisa. Pode ser o Bill Clinton, pode ser o tio do pavê, cara. Hot dog. São pessoas, velho. São cara, humanos. Não tem... Não, cara, parece... Eu não sou o Dalai Lama, cara. Não sou. Eu não sou o guru de nada. Mas eu vivo a vida assim, cara. Foi assim que meus pais me ensinaram e é assim que eu vivo, tá ligado? Então, assim, hoje e respeitar as pessoas. Tentando ser dar o meu melhor hoje em tudo. Eu não vou te tratar diferente pensando no futuro que você pode me proporcionar. Eu vou te tratar...